Essa cor de opala é o prata níquel. E o que inspirou a GM para que esta cor tivesse este nome? A cor foi inspirada por um metal chamado níquel. É usado como liga para a produção de aço inoxidável. Ele é adicionado a muitos tipos de ligas metálicas, inclusive usado em baterias, onde é elemento ativo para a retenção de energia. O níquel é extraído de rochas magmáticas, por isso é encontrado em terrenos vulcânicos e bem abaixo da superfície, o que torna necessário uma escavação profunda para encontrá-lo na natureza. O níquel é de cor prata branco brilhante, o que inspirou a pigmentação que procura imitá-lo. Já o opala azul drava teve sua inspiração nas águas profundas e escuras, de coloração azul bem fechada, do rio Drava, que nasce na Itália, na região de Tirol. Conhecendo agora a razão das cores, vamos ver como ficou a customização dos opalas vinho para as cores azul drava e prata níquel. Sabia que você ajuda demais o criador de conteúdo deixando seu like? Eu agradeço por ter lembrado de mim neste vídeo. Em vídeos anteriores, você viu adaptar do câmbio automático para o manual. Viu replicar o vidro lateral por causa do encaixe do retrovisor, que nesse modelo não é no metal. As maçanetas receberam detalhes em preto fosco. E vamos continuar vendo agora esses modelos que são únicos e exclusivos em uma coleção. Forração no teto, para esconder a recolagem dos vidros e dar um acabamento, porque depois de caprichar no interior, não dá para deixar o teto in natura, né? É preciso fechar o conjunto interno harmonicamente. Apesar de serem acessórios, os faróis auxiliares não foram esquecidos. O borrachão dos para-choques no original eram pintados para fazer a representação. Nestes, o borrachão dos para-choques são presentes não de forma de pintura, mas realmente como apliques e com um volume extra. Às vezes, a montagem deixa pequenas falhas. E é uma boa hora para corrigir estas falhas, como por exemplo, alinhar os limpadores de para-brisa, alinhar faróis e grades, substituir a pintura clichê prata que representa o espelho retrovisor e utilizar elementos reflexivos nesses retrovisores, levam o modelo para um outro estágio colecionável. O jogo óptico traseiro é fumê. Mas no original isso é representado por uma pintura preta nas luzes de ré e pisca, e fica longe de retratar a realidade. Então, as lanternas são trabalhadas no escurecimento, e internamente um elemento reflexivo vai revelar o vermelho e o transparente das setas e ré. Mas será um detalhe que ficará presente apenas quando a luz é refletida. Quando a luz não incidir diretamente nas lanternas, ela vai se manter escura, ficando claro para quem nunca viu o carro que o jogo óptico traseiro era fumê. Por fim, o interior customizado, reproduzindo o estofamento original com a padronagem de tecidos da época. Detalhe que só os curiosos acabam descobrindo, porque teoricamente nessa escala, estes detalhes são difíceis de ver. Embora existam no original, destacando-os, acabam virando uma atração a mais no trabalho. Eu espero que você tenha gostado dos resultados destes opalas azul drava e prata níquel. Que sua semana corra suave e tranquilo, mas se isso não for possível, segure na mão de Deus e siga em frente. Até a próxima postagem, se Ele assim quiser lhe permitir, e muito obrigado se você lembrou de mim deixando o seu like. Vou deixar você aqui com mais um pouquinho de como ficou o trabalho do azul drava e do prata níquel.